Ora muito boa tarde a todos os nossos caros telespectadores e telespectadoras deste podcast chamado Nuance 2. Eu sou o João Castro, ao meu lado tenho o Luís Bernardo Amado Bessa, e sejam muito bem-vindos a mais um episódio de Nuance Podcast. Antes de começarmos com este episódio, eu quero pedir desculpas a vocês. Porque nos últimos tempos, não sei o que que Eu sei o que é que está a a passar. É uma PC que está a dar o peido. Por isso, se calhar... O que é que foi? Nada. Por isso, se calhar, vou ter que comprar, infelizmente, um PC novo. Mas os episódios, por... Pá, não, não, não consigo não consigo, não consigo consigo entender o motivo. Não estão a ser exportados no vídeo na sua totalidade, em alguns episódios. Ou são... É exportado por completo, mas tem havido algumas falhas com o vídeo e é por uh, causa das drives que levam a atualizações e deixam de funcionar. Uh, seja como for, acho que já está tudo resolvido, mais uma vez, já disse isso <laughs> há três episódios, mas desta vez eu acho mesmo que está tudo resolvido. Até ao Windows de pagar uma partida. É, até a outra vez levar apelidos a novos. Pois. Uh, seja como for uh, Espero que vocês tenham tido uma ótima semana E eu por acaso tive uma semana bastante boa Tu, Luís Bernardo, também tiveste? Olha, uh, essa pergunta calha bem Porque calha com aquilo que eu te queria Perguntar ni, uh, agora nesse podcast Porque a minha semana estava a ocorrer bastante bem Deixem-me só fazer um à parte então, Antes de ah. continuares com essa baboseira ah, ok. Se quiserem deixar like Nós ficamos gratos Temos também Patreon Temos Discord e, e é isso. Eu não gosto muito de alongar-me com estas coisas, mas se quiserem <laughs> deixar aquele gosto no início Tás, do amor. vídeo, e nós ficamos eternamente gratos. Agora, Luís Bernard, pode... Ui, Luís, Bernard, Luís Bernard, podes continuar com o que estavas a dizer. Está a dizer que, sema... como estou a ter uma semana boa, mas hoje, para mim, está a ser um dia bastante triste. E... Agora está-se tipo, bem, mas de manhã afetou-me um bocado. Agora está-se bem? Sim, agora já passou, mas de manhã isto nunca me tinha acontecido. Nunca a morte de algum, alguma pessoa famosa ou que fizesse alguma coisa que eu gosto me afetou como me afetou hoje a morte do, do Akira Toriyama. Isto sai no domingo, estamos agora nessa. Se sai domingo, nós sempre lançámos isto domingo. Dia de eleições, o pessoal vai votar... Sim, segunda-feira. Não sei, estou só... mas Não, não, não sair lançamos segunda-feira. Segunda ah, Esqueci-me completamente disso. Dia de razão. eleições, o pessoal vai votar, a cabeça está noutro sítio... João Paulo, tens toda a razão, já, já nem precisámos de falar... Okay. Disto. Depois já é na <laughs> sai na segunda-feira, não te preocupes. <laughs> Pronto, tam, isto vai ser na segunda-feira, estamos a gravar isto na sexta. E de manhã, estive mesmo triste. Yeah. Tipo, é melancólica ver... Hum, Coisas sobre Dragon Ball, a ver coisas sobre o Akira Toriyama de uma forma. Passei fora de brincadeiras para em meia hora só a ver vídeos do moço. Mas vídeos dele? Ou vídeos vídeos do... dele e sobre o Dragon Ball e sobre coisas, curiosidades sobre como ele criou o Dragon Ball e tudo mais. E tipo, eu, eu fiquei-me a questionar mesmo porque há uns tempos atrás isto aconteceu com outro amigo nosso e nós ficámos tipo um bocado tipo ou wow, nunca me aconteceu e eu nunca, nunca pensei que fosse ser. Uh, Tipo Kobe mim, tipo Kobe, sim. Uh, mas eu nunca pensei que a mim me fosse acontecer com, com, uh, com um mangaka. Okay? Achei que poderia ser com outro, com outro tipo de coisa, tipo um cantor, uma coisa assim. Com um mangaka, não. E apanhou-me um bocado desprevenido. E queria-te perguntar a ti se pensas que conseguirias tipo, sentir-te a morte de alguém que tu admires o trabalho te conseguisse fazer -te sentir assim? já tive uma dessas já já mas de deixando só fazer também uma parte okay. em relação a esse a esse homem grande grande homem sim porque pronto não, eu não sendo um, um consumidor de animes né hum. nem de nem de mangas Mangás sim mas é está grande mas <laughs> é mas é, mas tu és um bocado o exemplo da grandeza do aqui mas eu Dragon Ball Saí. Opá, eu posso dizer que só não estou a par é dos filmes, porque eu nunca, nunca me interessou muito. Mas desde o Dragon Ball, o Dragon Ball Z, o Super, o GT, tipo, eu sei a história atrás para a frente, frente para trás, já vi para aí três ou quatro vezes. Mas Até é, o GT já vi para aí duas ou três é vezes. É isso, tu, tu, é, é, tu, por acaso és um bom exemplo de, de da grandeza, grandeza do, é. do Akira Toriyama. Yeah. Mas, mas, é, mas, tipo, por exemplo, esse gajo em específico, obviamente, que criou o Dragon Ball, e eu. Por acaso sabia o nome da pessoa que criou o Dragon Ball? Uhum. Uh, sabia da existência da pessoa, não, da, do criador? Mas, por exemplo, tu tens Pokémon, eu não faço ideia de quem criou os Pokémon, estás a ver? Tens outros animes que meio que se. meio que na altura em quando não era novo. Porque hoje em dia tu anime já é uma coisa que está muito mais uh, dentro da. De, é uma coisa mais cultural, não é? Já é mais. mais Já é, é, mais comum mais, a, já a é uma cena mais seis, pop, sim. até pop culture, a ver? Faz parte. Não, é, não, há, não há, sei lá, muita gente vê, sei lá, uh, One Piece, estás a ver, né? Jujutsu no Kaisen, no Kaisen, no Carago, estás a ver, on Titan, essas merdas. Tipo, Sim. é uma cena mais normal de se ver, acho certo. eu, do que era um, algum tempo atrás. Eu lembro-me quando era Chaval, eu nem, nós nem tínhamos esta, essa, essa noção do que era ver animes, era ver desenhos animados. Certo. E, um, e, mas mesmo eu agora. Que sou mais velho, eu penso que, e de facto o animes. Se eu, se eu tivesse que fazer tipo o meu top 3 dos meus bonecos dos meus desenhos animados favoritos quando era Chaval, eram todos animes. Certo, Samurai também é, X, também é verdade. Também é verdade posso ir a boas, mas Samurai X, anime uh -huh. Dragon Ball, anime uh -huh. Digimon, anime Beyblade, anime sim. Metabot, anime uh -huh. Shinshen, anime Doraemon, anime, estás a ver? Tipo, faz tudo parte de, dos meus desenhos animados favoritos. Sobretudo, de, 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 sobretudo Digimon, uh, Dragon Ball e Samurai X. Certo. Percebes? Tipo, desenhos animados, sei lá, eu não estou até a ver assim, Oliver e e anime. Hum, é anime, é, é, é. Tipo, eu não estou a ver sequer desenho animado, mesmo aquela cena da cultura que tu, ocidental. Que tu veis, que eu... Não estás a lembrar? É tudo um um tu, é tu vem tudo Provavelmente os cómics, da, alguns desenhos animados que fizeram da Marvel. Ah, da, sim, tens então a Justice League. e pronto, que eu vi muito deve, és, és capaz de também ter visto essas coisas, mas a maior parte, um desenho animado que eu me recordo não não é anime. Que eu curti a à brava era do, dos Otto Wales, não sei se. Ah, yeah, não, já não estou a ver. Sonic não é propriamente um anime, mas é de influência japonesa também, por isso. Até, mas, os, mas tás, até eu o Sonic. Percebes, uh... o que eu tô, eu percebes a cena que é. Eu, há, há muito, eu se calhar, sempre disse: se ah, nunca curtiver animes, mas já pensei nisso uhum. e deixava algo com eu vejo. Pois. sem tipo ter a cena ter essa de, que é do um, um anime, né? E muito parte, muito parte vem do, vem vem da, do Dragon Ball. da globalização do Dragon Ball. É verdade. Porque opa, e Pokémon se calhar os dois. O Dragon Ball, o, o manga do Dragon Ball começou a sair em 86. Acho que é bastante anterior ao, ao, ao Pokémon. Eu não estou a dizer a nível de temporal, estou a dizer a nível de nós, nós cultura assim no Ocidente, na Europa, nos Estados Unidos. E... Mas, eu não vou dizer que Dragon Ball abriu as portas de, de desenhos de animes, desenhos animados asiáticos ao, ao mercado europeu, barra ocidental, mas tipo, muitas das coisas que tu vês depois a sair do Japão sim vieram do. vieram da influência do Dragon Ball e de, e de bro, A cena é que o impacto que ele teve no Japão foi um bocado maior do que alguma vez aqui se pode ter tido porque o que vem depois de Dragon Ball e que aí sim criou o boom dos animes e de certa forma validou o que o Dragon Ball veio fazer é tudo inspirado por ele sim sim é, é tipo é, é o pai é, é o pai é, é praticamente isso é assim, é, é, é um... se calhar se calhar se calhar no Japão uh... Pode, pode, pode haver outras, outras figuras, se calhar, principais. Estás a ver, mas, calhar, mas... Não, houve uma fase que a principal era o Dragon Ball. O, ok, o, o, então as é... coisas que ultrapassaram o Dragon então Ball ainda... foram coisas que foram inspiradas por ele. Então, pronto, não me estás ainda a, dar, uh... a dar mais razão. Yeah, então, pronto, é isso. Yeah, eu acordei hoje, vi a notícia. Obviamente que eu tenho uma ligação muito especial com o Dragon Ball. Sim. Uh, não, não tendo uma ligação, não sendo uma, um web. web, hum. web o Iba, sabes? Sim. É o Ivo, Eva o acho que é o, Iba. o Iba, não sendo um consumidor de animes como tu és português, tu hum, papas, papas inúmeros animes eu não sendo, obviamente que pá, eu adoro Dragon Ball uh, pá, já, yeah, fica tipo, porra ainda para mais era novo estava a escrever o Super Sim. não tinha acabado o Super não, supostamente uh, Espero que ao menos já tenha tipo um, um post it tipo, o <laughs> fim. Como, como é que, que... Não, é que é para é isso sair, mas pronto, não tinha acabado ainda de escrever o super. E pronto, claro, é uma perda, meu, é uma perda cultural. Acho que não, Sim, isso é. Acho que se calhar este ano vai vai maior a não acabou a Descobri uma a Paula disse, descobri uma coisa que achei mesmo interessante e não fazia mesmo. até este, deste século. É uma perda cultural, desde, uma das grandes perdas culturais deste século. E do século passado também. Sim, isso é passado, sim. Exato, porque era de 86, como estavas a dizer. Mas não acho, que não há, acho que não é tipo dizer nada do outro mundo, dizer isso. Não, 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 eu acho que não. <laughs> não é? tipo. Toda a gente conhece Dragon Ball, meu. Mano, toda a gente sabe o que é que é por todo um caminho amé o gajo era. O gajo já tinha 500 páginas desenhadas antes de. antes de. de ter um, de ter um contrato, era ridículo. E mesmo ele, não estando envolvido diretamente, porque. Não é, não é Canon, né? O GTA ah. e ele mesmo assim aprovou. Sim. Acho que supervisionou. Pelo menos lembro-me de ter visto isso. Que ele supervisionou o GTA. Não foi ele que escreveu, não foi ele que, que teve envolvido. Por isso é que também o GTA tem uma qualidade inferior. Sim. Mas mesmo quem não curte Dragon Ball, quem nunca viu Dragon Ball, sabe a merda da intro. Bro, e não é só a merda da intro. Na altura, na altura gostaste e calaste-te. E quanto muito só agora, mais velho, é que, é que aceitas que seja uma, uh, uma storyline diferente. É, sim, aceito, na altura nem sabia que era Na é nem, é isso, se, nem tinhas noção, papás é e que... adoraste. Yeah, mas, por exemplo, eu na altura, que eu vi o GTA, eu vi o GTA em cassetes, uhum. todo o GTA eu vi em cassetes, tinha as cassetes em casa okay. do, meu, do meu pai, menos, dos meus pais, menos a cena do, a luta com os dragões, quando foi a cena do, dos sim. dragões, estás a ver? Isso aí depois vi na televisão, mais tarde. Mas eu por acaso, ainda há uns anos atrás, quando, na altura que saiu o Super, que tu, nós estávamos a ver o Super, e eu revi o Zia, obviamente tipo, não vi o primeiro, não vi o Dragon Ball, o, quando nada era puto, Sim. só vi depois na saga de, já do, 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 Namek, free, do Namek, o Vegeta, Freezer, Viste Cell, a o do Freezer Sim. o GT, o GT não é mau, bro. O GT tem tipo visualmente é fixe, pá, tem a cena de, dos robôs e da PAN e da não. PAM e do, e do, e do, e do Trunks mas depois a saga do Baby gel <laughs> é também altamente... já estamos aqui entrar muito em Dragon Ball Pô, estamos a fazer eu não, eu, eu não queria fa... eu não queria fazer isto eu queria, eu queria simplesmente saber quem era a pessoa que ah podia... que, que faleceu que, que, que eu que, senti que... boé olha senti duas até hum. a que mais me bate... a, que menos... a de duas que, me... que eu fiquei tipo claramente um bocado em baixo okay. a primeira foi Mac Miller okay. mas não foi tanto mas que aquela que eu fiquei tipo porra foi o sobretudo da forma como morreu foi o Chris Cornell Okay. Que é o gajo dos Audioslave E dos Sun Garden okay. Pronto um, E o gajo enforcou-se Foi suicidou-se né, neste caso E, e eu, pronto, era uma banda, foi uma das minhas bandas de infância E da adolescência que eu mais ouvia E, pronto, e a morte do gajo obviamente Que me marcou, me marcou. Sobretudo porque era daqueles daqueles, uh, daqueles artistas em que Eu não só consumia a música Mas também seguia entrevistas que ele dava é, depois quando há, há, há artistas que tu mais que segues a pessoa do que propriamente a obra. Sim, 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 sim. sim. Há artistas que só, só, segue, só que segue segues a obra. Só segues a obra e há outros, e por acaso há, há outros que só segues mais a, a pessoa eu Não, as eu, coisas eu, eu, que e curtes simplesmente. E depois ao há, há outro nível que é os dois. Em que tu ah, tão, e quando tão tens os dois, é ótimo, mas há pessoas que, gostas... que tu. Que tu consegues não gostar assim tanto do que elas fazem, mas haver qualquer coisa na vida delas que tu curtas E eu hora. acho que a cena do Mac Miller, porque eu, nem, eu nunca fui uma, Hoje em dia, não, hoje em dia eu ouço, ouço imenso. Um, mas Mac Miller tipo, quando ele, quando ele morreu, uhum. eu lembro-me que eu já. Eu, foi tipo. um meses antes eu comecei a. pá, eu comecei a ouvir e comecei a ouvir e comecei a gostar muito do gajo. E bateu um bué a cena de, bateu um bué, mas fiquei mais, fiquei mais afetado com a morte dele, porque. pá. Acho que uma, uma, semanas antes, ou um mês ou dois antes dele morrer, ele foi ao Larry King, sabes quem é? O cota, E deu uma entrevista, mano. E uh, parecia mais. Imagina, o Mac Miller não se suicidou. Tipo, teve uma overdose, mas não se suicidou, não é? uh, Mas ele, na entrevista com o Larry King, dava meio que a entender que. Mano, era boé nostálgico e boa deprimido. E, e o Larry King, até a terminar a entrevista, virou-se para ele e disse, opa, eu adorava tipo, estar vivo. Para te ver daqui a 30 anos que okay. o McClary King já é velho Sim. e o Mac Miller riu se pronto, e o gajo é sempre parece-me ser uma, um gajo bem humilde um, e meio envergonhado e riu-se e tal, e depois passado opa, uns dias morre e pronto, e foi uma cena que eu fiquei tipo, porra, vida é, okay, vida eu, pensava é que eu pensava que tu não tinhas pessoas que, por, por quem te tivesse sentido assim, mas yeah, foi, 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 mais, foi mais ou menos isso que tu, tu tiveste pelo Mac Miller de te mais um mais pelo, pelo sentido, que o cornel. Sentiste-te um bocado de sentido e. Mas assim, é isso. Passou-me, mas durante a manhã andei um bocado nostálgico relativamente. Mas mesmo, mesmo por exemplo, eu lembro-me de ser puto e eu chorei a Morte do Fé. Ok, mas. <laughs> e mas não sou tu... Mas não é? eu acho que chorei. Porque foi um momento mesmo dramático de televisão. Porque... Foi dramático, foi. Fiquei pesado. Mas... Sim, mas chorei a Morte do Fé. Eu lembro-me que chorei a Morte do Fé. Pois, ok, está bem. Eu estava a ver o jogo com o meu pai em casa, em casa acho com os camarões. A maior parte das pessoas. Lembro, esse... perfeitamente, lembro perfeitamente e fui para a cama chorar e foi o meu pai ter comigo e explicou-me que é que era mais ou menos a morte. Esse é, o, esse é obviamente o, o, o momento mais marcante do futebol português. Aliás, eu lembro-me bem que ganhei alguma na altura, porque a verdade era essa, tipo, nós não podíamos gostar, eu não podia gostar do Benfica, né Mas não. ganhei alguma certa simpatia na Pura altura pelo, pelo Benfica okay. e, mano, deixa-me bater na Normal, a pena mas... é um. A ganhei. é um sentimento muito forte para yeah, mas ganhei fiquei, tipo e fiquei um bocado até Pá, falaste a Era Chaval, foi aqui em 2004, que morreu 2003, Tinha não sei, mano, nunca, de... mas foi início de... início de 2000 e pronto, e foi traumatizante. Eu vi até pai que é 9, 8, 9 anos. Pois Ok, assim, okay pronto. The Last Smile, mano, o um gajo s... ah, não, acho que é sorri cai, é, radou é, no chão. Acho porra. que é o momento mais marcante do futebol português. É, mano, foda-se. E diga, Não sei, mano. E eu, mas também lá está. O futebol tem estas merdas mesmo. Porque, por exemplo, tu vês. Tu, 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 o futebol é. é, é pá, deve ser. A, das, o desporto em si deve ser das merdas mais emocionantes que existe Que existe, tu, que, que o teu nível emocional vai. zero hum. a boeda rápida. Acho que isso é a competição. Ponto. Não achas que é o desporto? Ou seja, a competi competição. Ponto. Mano, mas que... tu podes a competição e a ver na mesma assim, síndice emocional. Não. Porque. Ou tu estás a entender que eu digo competição, campeonatos profissionais. É isso que eu, tô eu é isso. não estou a entender a competição com isso, porque tu podes ter competição às quartas-feiras entre amigos. Entre é. amigos. É a competição é a partir do momento em que dois eigos estão a entrar em clash um com o outro. Pois é, e por falar em lugar quartas-feiras futebol nós tivemos um ouvinte nosso que nós falámos para ele há duas semanas Exatamente. atrás que precisávamos de um gajo para ir à baliza e nós tivemos um gajo, um ouvinte, que se ofereceu. E veio jogar, e veio jogar connosco connosco. Muito, é, muito obrigado ao grande Emanuel que veio que veio à baliza é? dar, um, dar um pezinho e ajudar-nos a poder competir. Foi ótimo. <laughs> Mais uma semana. <laughs> Olha, eu queria falar-te de uma merda, bro hum. que é nós fomos ao cinema ver o Dinho É verdade uh, E nós estávamos, pronto, antes do de, antes de, de filme começar Estava tá, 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 tá a passar né, trailers de outros, de outros filmes Que iam uhum. estar em, em exibição E apareceu lá um filme que era Guerra Civil Lembras-te? Lembro que era pronto eu, tu, eu fiquei interessado em ver é que é que Eu um também fiquei interessado assim, não, não porque acho que vai ser um grande filme Mas acho que pode, fazer, um, acho que pode fazer Uma, uma, uma premonição muito tem uma próxima. premissa engraçada tem uma premissa não, engraçada é. e pode fazer um cenário muito real mas é, é é possível parece me que o cenário do filme é bastante possível que é uma guerra civil nos Estados Unidos sim pronto e eu não estou a dizer que é possível tipo, nos próximos dois três anos mas que eventualmente possa haver uma guerra civil nos Estados Unidos sim é um, é um país completamente ou é um, um país mais tipo, não está mais fácil é sim também e... concordo com isso também concordo com isso uh mas é para todos os países, não é? Só vai divisão. Existe Sim, algo. mas não, mas acho que não, mas acho que há países mais, mais prováveis e menos prováveis que outros. Eu acho que os Estados Unidos por acaso é um país Pronto, bastante e, propício. E, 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 a, e, e o tema vem de quê? nós vimos isso, eu fiquei até a pensar, estamos em semana estamos em semana de eleição. Sim. Eu queria que tu fizesses meio que um exercício hum. criativo até okay. de meio que visualizar ou tentares visualizar temos agora eleições domingo. Sim. Ah, queres fazer um guerra civil português? <laughs> Será que Como é que poderia ser o início, o início... Olha, nós antes de começarmos o podcast, tu disseste uma merda que poderia dar, podia ser, podia dar início a isso. Podia dar início a isso. Que foi, nós estávamos a falar e, uh, e tu disseste que... Pá, não, estávamos a falar, nós estávamos a falar com um amigo nosso... E ele disse-nos que o Marcelo tinha. Se o chega, se o PSD. Se a dia. Ah, sim. Disse que se o Marcelo. Que a ADS que ligasse com o chega, o Marcelo não aceitava, não aceitava governo. Calma. Porque. E, e é esta a parte que. Até, até, até o que eu disse até agora não tem problema nenhum. Se o Marcelo tiver uma justificação para além por ser o André Ventura. E digo isto não por ele defender ou gostar de qualquer dessas. De, dessa parte envolvida mas acho que é um bocado problemático numa questão de democracia pronto, eu não vou ter sequer discutir isso uh, mas é a minha questão, é aquilo que eu quero fazer não é discutir política é sim, que sim, tu... Sim. Ah, tu queres, vamos que, queres, imaginar que mas eu não acho que a de chegar-se, coligar-se com o chega a guerra civil. Eu também acho que não, eu também acho que não. Pronto, então, mas tu estás me a pedir para eu criar um cenário, então tenho que criar um cenário em que há. Então pronto, inventa um cenário em que possa um haver, haver uma guerra em civil. Um cenário possa haver uma guerra civil depois destas eleições. ou é... em Portugal só, não tem que ser. Não, não, depois Pode ser daqui destas um ano. eleições tem que ser tipo uma maioria PSD. Não, a maioria PS. Uma <laughs> maioria PS é tipo o país n... da miséria. Tipo, é bombas. É verdade. É é, isso é, já é, é, não é guerra civil. A maioria PS é. Para isso rechimou... é guerra civil. Man, isso é... PS tem maioria, acabem com o PSD. Pé... Pé... Sim, isso acho que. Acabem que acabem é... É... Isso, não é... isso não é guerra civil, é cá É tipo pessoas a cair de aviões. <laughs> não, mas isso não faz sentido se é a maioria. Porque uma... Não, mas a maioria é tipo é uma, uma maioria PSD. Chega, fica fodido de alguma forma. Consegue Convencer o PS A entrar numa guerra Tipo a 3 Mano, eu acho que Podia Mano, imagina esta situação Imagina que o Ventura ah. É? Se agora há público... Ah, pronto, ah, pode, pode haver é, também o, o cenário mais ridículo... Eu é... não aceito! Tipo, o Trump. <laughs> eu não, não, não aceito! Não, o pior... Não, porque ele agora já fala assim, já reparaste que eu está cheio de ticos no, nos dedos? É, são... Eu sei, são... Uh... Eu, eu vi Supostamente isso. é para... É para apelar. Sim, é mais fácil. é, é os, os jogos psicológicos... É porque tipo, uma linguagem com... física. Ele vai mesmo com a mão. É. Mas... Será que poderia ser um. Do nada havia zero abstinência em Portugal? Que é 0% de abstinência. Não, 0%, mas vamos tipo, não, não, okay, 22%. E, e os 30%, normalmente anda nos 50%. Ah, para 40 tá, é, sim. Qu 40, entre os 40 e 50%, não é? É, 47%, oh. 50. Acho que o ano passado, há dois anos, foi para 40, 47%, 47%. 40. Pronto. Passava para uns 35% e, esse, e essa porcentagem de, é de, é de votos. E a é tudo pode chega sim. E depois, epa, e o Marcelo ia aceitar? Não pode. Ele não aumenta palavra. O Marcelo não... não aumenta palavra, não aceita. Com uma maioria do Chega. Não aceita, aceita bro. Não aceita? Então aí. Não, era... como que é? Uma maioria? Não, se foi uma maioria do Chega, ele tem que aceitar. Não ah, pode. Okay. Não aceitar. Acho eu. Acho que não, -se, se o Chega ganhasse com a maioria, ele não podia dizer nada sequer. E ele não aceita uma coligação entre o Chega ah, e, okay, e a Marcelo. ok, a ok. Dele. okay. Acho que hum. pelo menos foi com... Pronto, Abulho. mas os outros partidos todos realmente, tipo... Não, não pode ser isto. E Guerra Civil. Mano, ou então matarem o Ventura. Ui, não pensei nessa. Então o filme começava com a morte do Ventura. Mano, imagina isto. Imagina que o Ventura... Olha, imagina que o Chega... Ah. Pá, vá, vamos bater na, na madeira. Quer dizer, não tem... Vamos bater... Mas imagina... Estamos num cenário só. Imagina. Chega... Hum. Tem 40%. Porque aquela porcentagem, foi votar que Aqueles 20% da, abstin... da, da abstenção serão todos da, da, da cave... Da abstenção, tens razão, desculpa. Sim, da abstinência, tipo, já andas tu há muito tempo. Da abstenção, sa... aqueles 20% saem todos, estás a ver, da cave da mãe e vão é. todos votar, vão nos outros, chega. E chega, tem 43% ou 44%, maioria absoluta, está feito. Está uh, a forma governo... Sem problema nenhum, está o Ventura, dois dias a seguir a ser eleito primeiro-ministro em Portugal, hum. está a falar num palanque e de repente aparece um soldado do ultramar, um ex-combatente do ultramar e espeta um balazi na testa do Ventura. Pronto, é assim que E Ventura o Ventura morre. Ventura morre. Isso pode o, ser o, muito é, problemático. Porque o Chega perde o seu grande líder. Um herói. Mas ganha, perto do seu grande ganha, líder, um, mas ganha um herói. Ganha um, um mártir, mano. Ganha um mártir. Vai tudo para a rua. Vai tudo para a rua. que Não, peraí, depois vão uns vão para a rua por protesto oh. porque mataram o seu grande líder o Kim Jong-un Ventura uhum. e depois tens os outros que ficaram felizes que vão para a rua a festejar que o Ventura balalaiu nos cornos tan, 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 tan. e aí poderá e depois tens, e, e aí e depois tens a polícia que é chamada a controlar mas depois a polícia descalhar a polícia a pol é. muita polícia gosta de Ventura pois não me fodam. não muita polícia gosta de Ventura Mas iam ficar do lado dos né Iam ficar do lado dos outros. Ei, eu... É, isso, Né? Depois ias pôr o exército na rua. Tinha que vir o exército para a rua. Tinha que vir o exército para a Polícia contra o exército. Mas depois ias ter, se calhar, a polícia. Mas depois o pessoal do exército também são... Né? Também... Que é Estão todos blocos. Não para vir todos para casa. Estão todos <laughs> Não, pois ias ter um conflito armado na rua. O... A sorte é que nós portugueses não temos armas. Era com fisgas. Mano, não, não é, nós não temos, nós, pá, tu tens, obviamente, pessoas que têm armas, mas não somos um povo com, com pistolas. Não. Quanto muito temos caçadeiras, é o nosso avô. Sim. E, e, e é daquelas de e chumbo, chumbo, né? De mandar chumbalhada. Tipo, veio uma vez uma chumbada na perna. Uh, mas foi bem de longe, foi a minha sorte, achou? Uh, <laughs> foi de longe, doeu, mas ficou só pisado. Uh, mas, pá, podia ser aí uma... Meio que um início, né? Tu tens tipo Ventura mas... Mártir, Povo ah. Rua, uns fodidos, outros felizes. Eu estava ao lado dos felizes, mas isso pronto, eram outros 500. Uh, agora não sei se ia para a rua, se eu estou honesto. Eu acho que está frio. A fazer, apanhava alguém da farda em casa. Bom, íamos para a rua, porque essa, né? Estou em casa a fazer zapping, de repente vejo festa na rua, festa nos aliados. E aí é bem com, uma, com a cabeça de Ventura aqui no espeto sim e aí é tipo, já, isso, em cima do cavalo isso já é Game of Thrones ah bro mas já que estamos é bro, bro temos um é um filme não queremos vender um filme queremos vender um filme então temos que apresentar isto a, a, neste caso ao, ao PS não, pois temos que apresentar isto não queremos, PS, não queremos vender um filme um, um, um bocado então o que vamos pôr uh, só um cartaz a dizer que Ventura morreu não põe a cabeça de Ventura no cavalo isso é mesmo Game of Thrones tipo quando fazem o, o pop, um aviso o Red Wedding um aviso Yeah, a, cabeça, yeah, a cabeça de aventura no, no cavalo. A cabeça do Ventura no cavalo dos aliados. Às frente do Mac Olhar para o Mac É, yeah, mano. Não, yeah, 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 ia ser muito problemático isso. Mas claro, é, eu acho que isso poderia desencadear uma, uma guerra civil. uma guerra civil. Como estávamos no. Mas é que estaríamos no Porto? Porque somos do Porto. A cabeça de aventura estava em Lisboa. Olha, assim, eu não sei, mas pelas sondagens que eu tive a ver, o norte do país é claramente o sítio onde o Ventura tem menos votos. Menos? Então trazíamos o. Então, ok. O, o porto era a resistência. Pelo que vi, Algarve, Faro, claramente, o Ventura ganha Faro. Uh, o Algarve é Algarve, Ventura, Santarém, Ventura, também tem muitos votos, chega. Lisboa também tem alguns, mas depois começas a subir. Mais interior e centro. Não, o norte-centro. O norte O norte-centro norte, é a PSD, é o Cabaquistão. O Cavaco, não é? Uh, norte é PSD. Imagina, divida-se Norte PSD, Centro PS, Sul PS e chega. Ok. Estás a ver, por isso, tínhamos que... Claro, ia ser, um, ia ser outra vez uma luta Norte contra Sul. Pois, é sempre. Voltamos sempre à... <laughs> Ao Norte contra Sul. O Norte era do equipamento Porto. É, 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 azuis e vermelhos, não né? é? Tinha que ser. É, tinha que ser. Tinha que ser. Porquê que... Que é que azul e vermelho é sempre é t... azul e vermelho são usados em guerras há tanto tempo. tinha os red coats e quem que eram os azuis? Eu tinha, por exemplo, os confederados e os. Era os conf... un... Estava Eu... Eu... a falhar os outros. Sim, sim. Da... Da... Dos Estados Unidos era azul contra vermelho. Pois era, pois era. É... Azul e vermelho é uma. É uma, Choque... cena já... é uma cena já muito própria, né é? É água e fogo. É. É isso, é água e fogo não mas era mas, mas, mas é mas não sei não sei como é que tens tu tens que nos previsões para para domingo não bro não é, não tenho previsões nenhuma Eu acho que é bastante complicado fazer previsões neste neste momento ah, eu, eu acho tenho... que é o ano até hoje Este ano é o primeiro ano que eu não faço e é isso, ideia. É, mas, acho, mas acho que está, e por, por causa disso, é que bastante é que eu não consigo fazer uma previsão. Porque a maior parte das pessoas com quem eu falo não é que estejam indecisas mas sobre quem é que gostavam de votar, mas estão indecisas entre o que é que querem fazer e o que é que tu queres fazer. Não sei, bro, também. Eu quero. Eu acho que vai chegar, chegar à mesa de volta e vai ser: olha, porra, confio no coração das cartas, tipo o a ver. Outra anima. Tu fazes isso? Não, bro, eu, normal, não. Mas, tá, eu normalmente vou sempre já saber. Eu vou votar nisto, até para ser rápido. Ah, eu nunca fui votar sem saber quem ia votar. E eu este ano não sei em quem é que vou votar. Mas aí então, também ainda tens tempo. Não tenho, que amanhã dia de. amanhã dia de reflexão. Exato. <laughs> mas eu vou trabalhar, vou refletir para caralho. Ah, bro, mas. Sei lá. Tu, tu curtes esta... eu... Tu gostas deste método, método de. Não, já falámos sobre isso e não, não já falámos isso no podcast, não? Não, no podcast não, mas é assim, também não tenho propriamente assim, uma, uma solução ao método, não é? Atenção. Mas não, não sei, não, não, não gosto muito. Porque imagina nós cá por acaso votámos no, no Porto, não é? Pronto. Temos sempre Porto de Lisboa, são sempre aqueles sítios aqueles onde tu tens mais. Sim, Bate mas há pessoal se... que vota... Agora, tu imagina que tu és de, tá, de Bragança, Vila Real... E se, se calhar estás a dizer sítios grandes ainda, mas... Em que tu imagina que queres votar... A... Pá, queres votar uh, livre, estás a ver? Ou queres e votar eu CDU e o teu voto é que não vale a ponta de um cu? Não vale para nada. Pois, acho que E é... depois tens que votar peça ou PSD ou chega. Mas acho que a defesa disso é que bloco, a porcentagem de, de, de pessoas que afeta é pouca, não, não faço ideia. Sim, mas eu acho que o teu voto devia contar sempre. Eu também, por isso é que eu não concordo assim. Um gajo, esse... gajo não tem culpa de nascer no Porto, não tem culpa de nascer em... Pois, é um bocado é, por aí. Em Vila Miá. Olha, um bom exemplo. Percebes? Tipo, que culpa é que tu tens de nascer? Pá, eu não sei. Eu, eu... Pá, é lá está, eu não sei, mas não tinha mais lógica fazer assim. Livre. Primeiro deputado por livre. Rui Tavares. Segundo, tatam, terceiro, E depois era tipo, um entrava e o outro. Outro entrava e o outro. Outro entrava e o outro. Pois, até porque o que eu acho, e e outro problema, pelo menos para, para mim, é que tu podes gostar do do primeiro, mas onde tu votas ele não é o primeiro, então... Sim, porque eu conheço pessoas que não votam certos partidos porque não porque gostam não, do, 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 do primeiro seg... gajo de, de distrito, de, do, do distrito deles, por exemplo. Sim. Eu não vou votar neste porque não gosto por exemplo. Mas gostava muito que a Mortágua Água eleita percebes? Por exemplo, porque, mas porque, então porque raio é que o meu, eu não posso votar realmente em quem eu quero votar? Porque essa pessoa quer votar na Mortágua Água, basicamente. Pois é um bocado isso. Pá, eu não sei. Obviamente estamos aqui a falar e de certeza é que existe um... uma lógica por trás claro, do não Claro, de... é, é um método e... antigo. E de... que é um... faz sentido ser, porque lá está, estás a votar para o deputado do teu distrito que está lá e conhece o terreno e o caralho. Mas... mas eu também acho que moramos em um país, tipo... total é, pequeno. É, é isso, é que imagina... É. A, a maior parte das decisões que importam são tomadas a Em é Lisboa. Então... <laughs> caramba, tipo... É 300 quilómetros? É... É 300km para quase tudo de Lisboa. Falou-se um apanho ao TGV não, não temos TGV. Se, somos, se somos grandes o suficiente para isso se fazer, mas eu não, eu não acho que a difer, não, eu não acho que faça tanto Eu, pelo menos na minha, para mim, não me faz tanta diferença assim eu ter pessoas de, de Lisboa a decidir coisas do Porto quando a, a maior parte das coisas que importam já são lá decididas e já. Tipo. Yeah. Tu viste, tu viste, não sei se viste o que. Está o, tá uma mini polémica. Hum. Uh, porque porque no, isto é com quem trabalha. Hum. Uh, foi lá o Pedro Nuno Santos. Okay. E o Pedro Nuno Santos mandou assim umas larachas ao, ao, ao Ricardo. Eu não vi. E o pessoal está a dizer que o Pedro Nuno não é um gajo com fair play, que não sabe estar nesses programas. Pai, eu vou dizer uma merda, eu rimo boé. Tipo, imagina, foi para lá atacar o. O Ricardo. Ok, e que o pessoal queria que, que ele fosse para lá e, e simplesmente aceitasse o gozo. mesmo mas -me umas, acho que. Disse uma merda que ninguém sabia pelos vistos, que agora está a ser escrutinado. Então. Olha, eu vou-te dizer, a, a melhor que ele disse para mim foi. O. Um... Pá, eu vou-te dizer, eu não sei se foi isto que ele disse, o Pedro Nuno Santos, mas, mas o Pedro Nuno si, Santos diz uma merda qualquer. Estás a ver? E o Ricardo Araújo Pereira diz. Ah! A uh, senhora uh, Doutora Pedro Nuno, eu se recebesse um euro por cada vez que eu vi isso estava rico e o Pedro Nuno Santos virou-se e que já não estás <laughs> né? 50 capas por mês. Ah, mas que aí, e, e o pessoal, mas... Em, mas só para tentar entender, o pessoal entende isso que é, o Pedro Nuno Santos devia ter ido a um programa com um comediante e simplesmente aceitar o, o host. Pá, se calhar, não sei. Mas... Olha, se ele foi para lá e respondeu e conseguiu, e atenção, não é responder ser brolho. Responder ser brolho era fraco. Responder e conseguir ser engraçado e acrescentar ao programa. Mano, de olho eu meio... Não foi broilho, porque o Pedro Dono Santos não é brulho, Não é um gajo broilho. Está a ver uma pessoa até tipo, que sabe, sabe eu falar. Quando digo brulho, ok. Não é tipo, ir para lá dizer o mais neira, não é isso. Bro, é não é isso, mas... Ser tipo, bronco, desculpa. Não, não. O Pedro Dono Santos não é um gajo bronco. Lá está. É, tipo, é uma pessoa que, tem, que sabe falar. Tem, tipo, é, tem, tem o seu charme. Mas... Pá, estava um bocado ali passivo-agressivo. Okay. Ah, ok. Tá então isso pode mudar um bocado as coisas. Mas eu rimo ri -me meu. Eu achei vai piada. Mas sem intenção, não foi ter piada e foi ele estar-se a defender. Não, foi ter piada, foi, quer dizer, eu estava ali o Ricardo a zerar e eu se podia. E ele, muito bem, que Não és rico? Já não és rico? É, és pobre. Né? É, és pobre. E depois está lá uma, uma. Há lá uma parte. Há lá uma parte em que ele diz, ah, sabe, porque ele virou-se e falou do, do senador ter dito que o era era. Minha, ele dizia que veio de famílias Que o avô era Era calce Era Calce uh, Fazia calçado era, Calceteiro Não é calceteiro é faz, Estás a ver Também a dizer isso Calceteiro é o time de rãs Calceteiro é Meter pedras no chão Da calçada isso é E não é isso Sapateiro Ah ele é sapateiro ah, Mas estamos a dizer calçada Não disseste Cal calçado, não, disse calçado. Não, não disseste calçado pronto, não, não interessa estamos, pronto, uh, Temos tá, o vídeo ao ar tá, tá, pronto, pronto. -bar, Temos o ao Temos E ele disse Ah mas E o, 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 o Ricardo virou-se Para o Pedro Nuno Santos E disse Ah mas você esteve aqui a dizer, mas o, seu, mas o seu avô não era sapateiro. Era em, tinha uma fábrica de sapatos. Tipo, até. <laughs> uh, ele sim, mas eu nunca disse. E ele virou-se patrão Sim, mas eu nunca disse que. Ele era um sapateiro que, chunga. Não, que vínhamos de uma família humilde. humilde ou seja, que eu, eu tive, graças a Deus, tive... não, não passei dificuldades. Vim okay. de uma família até que me deu bastantes. Bastantes. Hipóteses. Hipóteses. hipóteses assim como o Ricardo. E quando ele diz isso, o Ricardo. Eu, eu acho que é tipo. Ou seja, mandou ali umas pisadinhas... Um, Pá, eu rimo. Pá, mas é, se, se chamou apenas hipocrisias ao Ricardo... Mas, não Não, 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 desculpa. Bate a bola para o Pinhal, os dois. Estavam hum. ali a bater a bola para o Pinhal. É, pá... Estava a tentar pensar se um comédia Não me perde perdo. A cena é que o Ricardo não está. Esse programa não é bem... Pro... É um programa de comédia, é? Oh, castro, é, é um, um programa. programa de comédia, mas é um programa Man, que... Em horário Nobre, é SICA, e já vamos falar da SICA. É SICA, hum. e que muitas pessoas vêm aquela merda. Uhum. Mano, eles não vão para lá tentar ganhar votos. Calma, calma, calma. Oh, bro, sim, mas, mas tu estás a ver, mas, mas vais dizer eles não vão para lá tentar ganhar votos. Foram a coisas que eu esperava menos eles irem. Tipo, os gérinhas. Do que a um programa de comédia. Ele falou isso que mais estar nos gerinhas que lá. Exato, isso já. <risos> <risos> Filha da mãe. E depois ele diz uma, uma merda, bro. Eu tenho que que foi, essa ele diz uma merda que foi: ele, o Ricardo estava a falar da dívida da TAP. Ok. E ele virou-se, pois, é como uma dívida da SIC. Mano, e pelos vistos, a SIC tem uma dívida de 115 milhões de euros e que ninguém sabia dessa merda. Tu sabias disso? Não. Com, mano, vamos confirmar que será... Mano, consegues-me confirmar eu, eu aí? Eu não tenho aqui o meu telemóvel, tu tens o teu. Tenho o meu carregado ah, também. Desculpa, eu vou Vamos ficar. só fazer aqui um. Ah, é importante confirmar. -me. É importante, porque ele fala da dívida da SIC, fica ali um ambiente muito estranho. Tinhas aí o telemóvel? Ele fala da dívida da SIC, fica um ambiente muito estranho. O Ricardo nem fica ali meio que meio que gago. Pois, porque não deviam estar, preparados para... Não deviam estar preparados para isso. E de repente. Se isso é verdade. Confirma-me isso, que eu, eu vi assim. Uma merda agora, eu não confio no Twitter. Mas ó, bro, espera, também assim. Eu não vou dizer que o Pedro Santos é o, o 100% fiável, sobretudo, e a fonte mais segura da... Mano, mas, mas calma Mas a pessoa que sabe que é não é só que isso, ele, não. E não é só isso. Não, e se há pessoa que tem muito a perder neste momento, é ele. Acredito mais nisso do que, do que, do que, do que propriamente. Do que, ele, eu acho do que, que ele nem queria estar. Ele chegou mais. lá a primeira merda que disse foi começou a insultar os jornalistas da SIC. Ele <laughs> que não queria isso? estar lá. Eu não queria estar na SIC, claramente. Eu não queria ir lá. E teve que ir, mas eu não queria ir, estás a ver? Mas confirma isso. Confirma então... só, dívida SIC SIC. Dívida SIC no Google. Que era assim que eu pesquisava que não sei pesquisar merdas. Não te aparece nada? Não, nada? Não aparece que tem uma dívida de 2 milhões, fecha de 23 com 2 milhões, emprego então um prejuízo de 2 milhões. Ainda bem que estamos a verificar isso. Olha, eu vi isso em qualquer lado. Peraí, Pedro Nuno Santos Pedro Nuno Santos diz, fala da dívida da SIC em direto, na SIC <laughs> nada ele bem falou na dívida da SIC pelos vistos ele falou da dívida da SIC e se for 115 milhões? Pois é bom. não, é, são tweets a partilhar a notícia do, que está aqui. São os 2 milhões? Que são os 2 A notícia. Ah não, peraí, pera, dona, dona da SIC Express fez com prejuízo de 2 milhões. Peço desculpa, não. Era, esta notícia está certa. E, e dívida de 115 milhões. <laughs> mas, estava, isto, mas calma, isto não, foi, isto não foi uma descoberta de Pedro Nunes Santos. Pelo que eu estou a perceber, isto já saiu. É, acho que esta. Notícia, saiu uma notícia pouco tempo antes. Quando é que foi gravado aquilo? Ah, mas sei lá, ontem, ontem. Anteontem, ah, para aí. Ah, é que isto foi 7 de março, por isso. Pronto, foi nessa altura então. Foi. Ou Se calhar foi mais, foi mais cedo isso até. A notícia, essa notícia é de 7 de março. Se, por foi, se calhar foi se calhar... dia 6 de março, que foi o. Dia 6, dia 7, se calhar, não sei. Foi e isto, não refere nada que o Pedro Nuno Santos disse isso da 5, mas pronto. Mas, sim, mas pronto, a... manda o Alaracha. O alaracha, pelo menos, e, já, e tem aqui uma notícia que. E, e é isso, e é isso, bro. Estás a ver? Tipo, eu, eu rimo bastante. Deixa que ver, é muito engraçado, meu. Tipo, nota-se que há ali momentos de clima, há ali um clima tenso. E, um... e pronto, mano, é engraçado. Não sei se queres continuar a ver isso. Não, desculpa, estava a tentar confirmar melhor. É 115 milhões? Sim, mano, Pedro Nunesante com uh... With some bars. <laughs> Ah, é. mas eu, o homem chegou lá e tinha mas, barras Mas isso claramente não foi um isso não, foi, isso não deve ter sido muito planeado Não, tem que ser planeado mas Eles sabem as perguntas que lhe vão fazer Não sei, mas eles não controlam o Pedro Nuno Santos Pois, eles não controlam o Pedro Nuno Santos Mas o Pedro Nuno, outro, qualquer, o Pedro, o Pedro, Nuno Pedro Nuno Santos Pode saber as perguntas, perguntas que ele é vão fazer estavam preparadas por ele Porque ele não dá respostas ao... pois Acho eu, eu, Tenho a certeza que eles têm pá, qualquer tal que show dão as perguntas aos. A, nisto, não tenho a menor dúvida. Dão as perguntas aos gajos, não é? Porque foda-se, não. Agora, mas é, é isso. Não... Lado, mas mas o, Pedro, o Pedro Nunes Santos, das duas, eu não queria mesmo nada estar no, naquela situação. Eu acho muito difícil as coisas que tu me estás a descrever saírem, serem planeadas e saírem planeadas dessa forma. Estás a dizer, o Ricardo Arujo Pereira em alguns momentos ficou desconfortável com algum tipo de resposta. Ah, ficou, claramente que ficou. Tás a dizer ele dizer disfarça que ele fala... com aquela voz assim muito mas nui". ficou desconfortável. Pelos vistos, fala de uma coisa que não era sabida e que não é uma coisa que a SIC quer que em horário nobre um convidado vá lá expor. A dívida da SIC. A dívida da SIC, no, neste n, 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 nesta fase do campeonato. Se tem piada, eu arrimo boa nessa é é merda. Óbvio, óbvio <laughs> que tem piada. Eu não quero estar aqui numa, numa teoria da conspiração. Mas isso, isso foi uma tacada de Pedro Santos. Foi, foi, mano, e lá está. Eu, eu gostei, mas, mas pronto. As pessoas falaram bem mal disseram que ele não tinha fair play. Fair play, fair play Eu não percebo. É isso, essa parte é que eu não me oh, cabe yeah. mesmo na cabeça. Porque, primeiro, mano, eu deixo oninhas, meu. Eu também. Eu te uma se o Pedro estava livre até morrer, se calhar, se o Rui Tavares não fosse Soninhas. Ok, pois. Se, se, se o Rui Tavares fizesse exatamente o que o Pedro Nunes Santos fez, nós estaríamos aqui a dizer que ele era o um rei, um gênio, um deus, o salvador da pátria. Ah, mano, foda-se, eu gosto de confronto, tem que haver confronto, meu. Concordo. Eu só quero com que um líder do meu e meu país. Principalmente se, e principalmente se tu és um gajo que, vai, que vais governar, que vais governar é? e vais a um programa de um gajo que não gostas Mas não estou a dizer que ele não gosta. Ou que, ou que podes ter algum tipo de problema. Seja com o que ele está a dizer ou seja com ele. E lhe respondes, forças. Só mostra que, olha, peito pá. É isso, eu, to... eu, gosto disso. eu gosto disso. Eu não gosto de pá. Gosto Se fosse para lá, Não. É isso, isso tira, -me, tira -me uh, não. Logo o aquele sorriso. Isso, é. não, não. isso eu concordo. Que, tem que, tem que, tem que ser... mostrar alguma estaleca. É isso, é isso. É mesmo, é mesmo isso. Não posso ser empurrado. É, é isso, é, é literalmente o que estás a dizer. Eu não, não, não posso pode, não pode estar ali a fazer uma figura de agradar a gregos e troianos. Tipo, vai... Podes gozar, mas há limites. Não, podes gozar, mas vais ser gozado. Tipo, não te vou bater, mas vais-me dar tanga e eu vou dar tanga. É. E depois dá isso, também dá aquele, aquele comeback. É um gajo que não, não e, depois tu, e, e tu queres ter um gajo no que não, eu não, não vou votar, Eu não, não estou a dizer que vou votar Pedro Nuno. Mas tu não queres ter um gajo na, na Assembleia a levar a bocas do Ventura e a estar ali amassado. É. Tu queres ter um. Né? Um piladora, responde, meu, se, ali. É. Se, se, precisa de ser pila Pode ser Sim, outra tem, coisa. Pode mas ser um sexual genital duro. Ah. Sim, pode. O que tu quiseres. Mas tem que ser um gajo com com, com, com fogo, meu. Com sangue latino. Concordo. Plenamente tem que ser um tem que haver isso um líder tem que ser um de certa forma tipo temido Ei, não, é, não, é, não é não é temido desculpa um líder não, não, não. tem que ser temido não não não, não é tem tem que impor respeito ah impor respeito tem não tem que ser temido pronto mas não, mas uma pessoa, eu, uma pessoa que aceite tudo o que o que lhe é dito e não sem concordar ou Tipo, por, ou por receio ou medo do, do que Sim, Mas saber, isso é diferente. Não é uma pessoa que impõe respeito. Isso é diferente, eu concordo. Ah, é isso. Não era temido que eu queria dizer. Eu concordo. Era impor respeito. Eu concordo. Tu tens que impor respeito, não é? é isso. Mas tu tens que impor respeito na tua vida. Não, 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 não. não. Na tua vida é normal. Tu não tens que ser temido pelas pessoas. Tens que impor não, respeito. Mas é isso, eu não queria dizer temido. Não é de temido. É ser temido, obviamente, que é. Estamos a falar de uma coisa completamente eu não, diferente. Eu não quero ser temido. Eu não, não quero, não quero temer um tipo um, Não respeito era é impor respeito é tipo calma é aquela pessoa Sim, ser uma figura tipo a morta água a morta água é uma pessoa para mim me põe respeito não é o se eu eu olho para a morta água por mesmo que não vá tipo calhar ia colar não Só a, man a maneira dela falar, Sim, a é o... forma como ela é assertiva, a forma como ela, ela, ela é morta água, claro. não Mano. se deixa ficar em diversas uh, é, é em diversos é. confrontos que já teve. É uma pessoa que arreda ao pé. Podia ser perfeitamente uma pessoa, podia perfeitamente ter nascido em um mar, a morta água. Pronto. É uma pessoa que bate com o pé e não arreda. É isso. Até, ou, ou até perceber que... Tem, não tem razão, se não, te não mas eu nem estou a dizer que tem, pá, porque isso é casmurro, somos todos. Não, eu não tô... é se é casmurro, É tipo, lá está, é dizer as coisas quando as tem que dizer, ou pelo menos para... aparenta ser uma pessoa assim. Eu não estou não a dizer que é, uh... mas é, mas tu tens, tens do Rui Rocha, é um chuninhas Rui Tavares, pá, lamento, é. Eu gosto muito do Rui Tavares, mas é, pá, o Rui Tavares é aquela pessoa que precisa... Mas olha, fiquei a gostar um bocadinho mais dele depois da cena do Jeirinhas, para não devia se Salvio da Mortágua água ainda e o do Rui Rocha. Mas olha, acho que foi uma coisa engraçada uh, que fizeram. Se não não girinhas, estava mesmo nada à espera de geringas de uma muito bem, gostei muito, num, Não não estava mesmo nada à espera de um de uma cena naquele formato tipo, uh, nesta altura da campanha. É mano, acho mas acho é uma cena acho que é uma que cena nova trazem. Mas lá está, que trazem as pessoas mais, para mais perto da política. Eu acho que o Jairinho... Eu é também um... acho, que, acho que é uma forma... Imagina... Não um é enfaduinho? E em... isto já dissemos aqui, que é ainda estarmos muito presos à maneira antiga de fazer política e aos meios uh, antigos de, de transmissão de mídia. Exato. Tipo, hoje em dia já não há tanta gente na televisão, já não há tanta gente... Uh, nos, nos, papéis, nos jornais em papel, há mais pessoas na internet, mais pessoas nas redes sociais, mais pessoas no YouTube, mais pessoas e se calhar está na altura de tam, se queremos também que mais pessoas vão votar, também temos que incentivar, procurar as pessoas a incentivá-las a irem votar. E aí, às vezes dessas formas. Assim? Ah, é os 15%, não é? Não, não estou a dizer. Olha, até porque o, o, os 15% do cenário que estávamos a criar há bocado nem sequer foi, fez parte desse projeto. Ele não fez porque não aceitou? Sim, é isso. Porque, ele pelos vistos, ele convidou não, todos. Não, ele convidou os todos e acho que isso foi. Uma maneira... É logo uma cena muito. Olha, no... mais respeito a ah, Jeirinhas, claro. é, acima do Daniel Oliveira. Mas eu não tenho respeito pelo Daniel Oliveira. Eu também não, mas pela cena de alta definição só levar o Pedro Nuno Santos e o, e, e o Montenegro não, mas, mas isso são diferentes são outros. São não outros, acho que, são que sejam diferentes mano, bro. São acho que são, não acho que sejam outros queridos, bro. acho que são coisas que acho que isso, devia. há para um, nesta fase se para um, há para todos nesse aspecto, e principalmente dinheiros públicos então, mas tu então, não, não, se há não, para um, há para todos tens que levar não também a falar. A part... os partidos chegam assento parlamentar se para um, há para todos bro. Não, para, tu, para os que se estão a candidatar, São para um pai de 20 partidos. Pronto, é verdade, também são muitos. Tens razão. Não é? Sabe para um há pão para todos? Tens, temos que levar com o José Pinto Coelhos, temos que levar não. com o Osamas, temos que levar tens, com o Bruno Temos que levar com. Tens razão. Mano, é uma trafada de pessoas não... que são completamente Cás, doentes dos cordos. Só portanto. estou a pensar. Sem ofensa. Tens toda a razão. Não, não, não. A quem é? Com ofensa. A quem é? Mas foda-se, bro. Não é? Porque imagina, o PANA. O Rui Tavares, o, o livro foi eleito e ah. o CDS, quando, quando perdeu, tinha mais votos com o livro. Oh, sim. Por isso, estes partidos aí é, que estás a ver, se calhar o ADN... Mano, tem... Não sei, estou a, estou a dar uma, uma merda para o ar, mas se calhar o ADN acaba com até votos próximos do livro. Sem conseguir eleger. Não sei, estou só a dizer. Também se calhar a Mercia está então, lá, mas não calhar... Para mim não foda-se. Então não... se calhar... Que, ou é partidos... são os grandes ou os pequenos? Pequenos não, não fazem. Ah, Está bem, mas os grandes e só levas dois? Então levas quantos? Quantos grandes aqui há? Porque há uma diferença entre, entre tu teres então então é, só partidos gente... que, tenha, que tenham parlamentar? assento parlamentar. Ah, Pelo menos, pronto. Por isso, foda-se. Por isso, de minha parte é tudo. Luís Bernardo, respeito das pessoas. Muito obrigado por terem ficado connosco. Tenham uma ótima semana. É isso. Tudo bom para vocês.